Nós estamos refletindo nesses dias sobre a importância da celebração dos 300 anos da criação da Diocese de Belém do Grão-Pará. Já falamos sobre a importância do fazer memória, olhar para trás, reconhecer a beleza da presença de Deus na história da Diocese de Belém durante esses 300 anos. Já refletimos sobre a importância, a necessidade de ressignificar o nosso presente. Com tantos compromissos e desafios que nós temos hoje, e queremos hoje refletir sobre o olhar para o futuro. Portanto, fazer memória do passado, ressignificar o presente e olhar para o futuro com otimismo, alegria, Esperança e ousadia. E quais poderiam ser as características da arquidiocese de Belém para o futuro? Não sei, daqui a 10, 15, 20, 30 anos, 100 anos, 200 anos, somos chamados a cultivar um ideal, somos cultivados a cultivar um perfil, somos chamados a pensar. No modelo de igreja cada vez mais fiel ao Evangelho de Jesus Cristo. E preparei e proponho a você umas dez características, dez sonhos, que na verdade já são realidades, já são valores, já são atitudes que nós estamos vivenciando, mas talvez poderão melhorar. Então vamos lá. uma igreja mais acolhedora. A CNBB tem refletido muito nesses últimos anos sobre a importância de todos nós católicos sermos mais acolhedores. Estamos pedindo que os sacerdotes sejam mais sensíveis para acolher o povo, acolher a quem chega na igreja. O Papa Francisco está pedindo reestruturação e redimensionamento dos horários uma igreja, uma igreja mais acolhedora significa uma comunidade mais aberta, mais humana, mais sensível. Uma igreja que não sabe acolher, que não sabe dar importância às pessoas, ela se esvazia, porque a igreja é feita de pessoas. Portanto, somos todos responsáveis por esse desafio do crescimento na capacidade de acolher as pessoas acolher a todos. E, de modo particular, os mais envolvidos em responsabilidades dentro de uma comunidade. Me refiro, por exemplo, aos sacerdotes, párocos, vigários, diáconos, líderes de comunidades, grupos, movimentos, as associações, todas as lideranças, todos nós somos chamados a promover a igreja acolhedora mais sensível, que ninguém entre despercebidamente numa igreja nossa. Outra característica da igreja que nós queremos e sonhamos é uma igreja missionária. Cada vez mais ousada, dinâmica em saída. Também não é novidade. Há muitos anos a igreja está repensando e aprofundando o que significa um dinamismo missionário. E o Papa Francisco, com o relançamento da missionariedade, com a exortação apostólica Evangelii Gaudium, pede que nós sejamos uma igreja em saída. O documento de Aparecida optou por esse dinamismo missionário de saída somos chamados a crescer na missionariedade. Mas há uma profunda relação entre missionariedade e acolhida. Nós não poderemos acolher ninguém se nós não sairmos, se nós não formos ao encontro das pessoas. Todos nós deveríamos fazer isso enquanto católicos. A missionariedade não é para o padre, diácono ou bispo, é para todos nós. Sairmos do nosso comodismo, e irmos cada vez mais ao encontro das pessoas, perguntar como elas estão, como vivem, como está a própria fé, que dificuldades passam, convidá-las para conhecer a pessoa de Jesus Cristo e participar da vida da igreja. Outra característica da igreja que nós queremos, que é consequência dessa lógica, acolher, sermos missionários. É a questão da visibilidade. Uma igreja mais visível, mais visível porque tem católicos, conscientes, missionários que se apresentam lá onde estão, sem vergonha de dizer: eu sou católico, apostólico, romano, eu creio em Jesus Cristo, participo da igreja, acolho o Santo Padre, o Papa. Acredito, concordo e aprofunda a doutrina católica. E assim essa igreja se faz mais visível a partir da pessoa de cada fiel. Mas não só. Ela se faz visível também através de estruturas, de comunidades, capelas, pastorais, grupos, movimentos. Nós temos é sentido ainda a ausência da Igreja Católica em muitos contextos. A Arquidiocese de Belém está lutando para ganhar espaço. Por exemplo, nós estamos em, estamos em todos os shoppings, com missas, com celebrações. Isso é lindo, isso é maravilhoso. Estamos indo ao encontro das pessoas nas periferias, nas áreas de ocupação. Mas temos ainda grandes avenidas, grandes corredores, onde não estamos presentes. Precisamos fundar novas comunidades, construir capelas. Sinta esse clamor. Ajude-nos. Você é a igreja? Caso contrário, não crescemos. Somos responsáveis por essa visibilidade da igreja. E onde chega a igreja católica chega a uma postura diferente, uma postura diferenciada de assimilação e interpretação do evangelho. Isso é importante. Outra característica da igreja do futuro, ou da igreja do presente também, uma igreja com membros mais convictos, teologicamente mais cultos, preparados, formados. Sim. Queremos uma igreja que supere a ignorância. O documento de Aparecida, no número 12, tem uma declaração muito forte. Diz mais ou menos assim: se você tiver o um documento, pela internet você vai encontrar esse documento gratuito. É, diz assim que uma igreja né, fundada na ignorância, no devocionismo, no comodismo, no tradicionalismo, ela está afadada ao fracasso. Qualquer igreja que está baseada na ignorância, no proselitismo, em ilusões, ela fica sem fundamento, sem base, sem raiz. Portanto, nós queremos cada vez mais ver a da Igreja com católicos mais conscientes, mais maduros, que conheçam os Evangelhos, que conheçam a palavra de Deus, que conheçam a doutrina católica. Portanto, católicos mais virtuosos, mais conscientes, capazes de justificar a própria fé. Isso é importante. Uma igreja mais sensível aos clamores sociais, uma igreja mais apaixonada pela promoção do reino de Deus. A igreja sempre testemunhou ao longo da história uma grande paixão pela dignidade humana, pela promoção humana. Evangelização e promoção humana sempre caminharam juntos na igreja. A evangelização e a promoção humana não podem ficar separadas. O evangelho e a promoção humana caminham juntos. Jesus promoveu a dignidade humana. Jesus veio para que todos tivessem vida e vida em abundância, ou seja, é, a missão salvadora de Jesus comportava a plena promoção da dignidade humana. E é por isso que ele fez a opção preferencial pelos mais pobres. É só ler os evangelhos. Releia, por exemplo, o evangelho de Marcos, do capítulo 1 até o capítulo 5, para você ver quanto quanta paixão Jesus tinha para com os mais excluídos, pobres do seu tempo. Uma igreja da sacristia, uma igreja somente do louvor, sem pensar na caridade, é uma igreja falsa. Não é a igreja de Jesus. Mas é claro que a verdadeira promoção humana, ela está aliada à paixão pela salvação. Não pode ser simplesmente uma paixão ideológica ou assistencialista. Portanto, a igreja dá respostas. A partir da fé aos clamores humanos, como fez Jesus. A salvação comporta a promoção integral da pessoa humana. Sim, procuremos cada vez mais uma igreja sensível aos clamores dos pobres, que respeite a dignidade deles e os promova. Uma igreja cada vez mais consciente da sua identidade católica. A catolicidade é uma característica fundamental da Igreja. Essa catolicidade significa visão de mundo, significa paixão pela universalidade, paixão pela visão integral do ser humano, paixão pela visão integral das consequências do Evangelho, da evangelização. Portanto, a Igreja Católica, não simplesmente porque está ou deseja se fazer cada vez mais visível em todo o mundo, em todos os espaços, mas também, sobretudo, com a integralidade do Evangelho. E assim ela se pode se fazer presente, deve se fazer presente no mundo da economia, no mundo do trabalho, no mundo da política. Nas comunicações sociais, no mundo do lazer, em todas as áreas. Porque a Igreja é católica e ela tem essa consciência de catolicidade, ela tem uma visão ampla em termos geográficos, em termos morais, em termos éticos, religiosos e assim por diante. Não é católico, verdadeiramente católico nesse sentido de amplitude, de totalidade, aquele que tem uma visão mesquinha do Evangelho. Aliás, faço memória aqui das atitudes de Jesus diante dos escribas, fariseus, hipócritas do seu tempo, porque justamente tinha uma visão muito reducionista da palavra de Deus. A catolicidade da Igreja significa essa abertura para a totalidade. Das exigências da salvação. Vamos ao nosso intervalo, depois continuaremos com essa reflexão sobre as características da Igreja do Futuro. Fazer a memória do passado, ressignificar é o presente, projetar o futuro. Nós estamos falando dessa projeção do futuro que nós queremos. Mas é um futuro que já se torna compromisso do presente. Quando nós começamos a construir uma casa, a casa do futuro já se faz dinamismo de construção no presente. Portanto, nós já estamos, já queremos estar nesse compromisso de uma igreja que leva com mais seriedade a sua vocação. Já falamos aqui de algumas características dessa igreja do futuro que nós queremos, que já são convicções do nosso presente. Uma igreja mais acolhedora, uma igreja mais missionária, uma igreja mais influente em todos os ambientes, uma igreja com católicos mais convictos, uma igreja atenta aos clamores sociais. Uma igreja boa samaritana, uma igreja mais consciente da sua catolicidade. Então vamos continuar esse processo de aprofundamento é, desse, desse sonho da igreja católica com essas características bem visíveis. Uma igreja com mais líderes. Líderes. Nós sentimos por todos os lados a carência de lideranças, de novas lideranças. Há lideranças que estão, não sei, na comunidade há 10, 15, 20, 30 anos. Encontrei, não faz muito tempo, uma líder que estava há 26 anos na sua comunidade, como líder coordenadora. Com aspectos positivos e consequências negativas. Nós precisamos então de uma igreja que tenha mais líderes, pessoas disponíveis, pessoas abertas aos serviços, pessoas disponíveis a servir, pessoas mais prontas, que não, serão, que não sejam meros consumidores dos produtos da fé. Isso é sério? Talvez a grande maioria ainda não despertou. Peça a possibilidade de desenvolver qualidade de liderança, de serviço. A Igreja Católica tem uma, uma gama enorme de opções de engajamento e de crescimento humano cristão. Engaje-se. Não seja o um mero consumidor. Não vá simplesmente à missa, não seja simplesmente um misseiro, uma misseira. Mas se envolva na sua comunidade. Já disse diversas vezes que um dos grandes diferenciais da Igreja Católica em relação a outras comunidades cristãs é a consciência comunitária. Nós não temos simplesmente casas de oração, nós temos comunidades espaço onde nós trabalhamos, convivemos, entramos em conflitos, refletimos, estudamos, aprofundamos, discernimos, encaramos desafios. É assim que a gente cresce. Assim fez Jesus e assim deve lutar a igreja. E queremos então que cada sacerdote, diácono, líder em geral, seja promotor de outros líderes. Precisamos não só da renovação das lideranças, precisamos também crescer na qualidade de liderar líderes com qualidade do dinamismo do bom pastor precisamos em todas elas. Aí precisamos crescer na capacidade de acolher, refletir, de animar as pessoas. Ligada a essa questão de mais líderes, nós queremos uma igreja com mais protagonismo dos leigos em relação à pregação. Portanto Sonhemos com uma igreja com leigos pregadores da palavra. Eu estava numa comunidade, é, no município de Benfica, na vila de Benfica, arquidiocese de Belém, no ano passado, fazendo uma visita e conversando com os jovens numa assembleia, concluindo a visita e eu perguntava para eles o que vocês desejam, o que vocês poderiam fazer ou gostariam que a igreja promovesse para vocês? e um adolescente levantou a mão e disse... eu tenho uma ideia, Dom Antônio... diga meu querido, o que, que é? Fale... eu queria que nos ensinassem a pregar... que lindo... eu fiquei admirado de ver... de ouvir esse sonho... então jovens querem ser pregadores... não pregadores das próprias ideias... pregadores da palavra... nós vamos encontrar... Na Sagrada Escritura, exemplos de pregadores jovens. Pense, por exemplo, o profeta Daniel, um adolescente. Mas precisamos de líderes capazes de facilitar o processo de capacitação de líderes. Líderes jovens, pregadores, que tenham intimidade com a palavra. Isso é muito importante. Mais do que capacidade de falar, tem que ser capacidade de meditar a palavra e repropô-la. Aqueles que mais precisam nos mais variados contextos. Precisamos sim crescer nessa capacidade de pregar a palavra. Todos nós, todos nós, não só os sacerdotes e bispos, mas cada fiel. Se cada fiel é capaz de assimilar a palavra, também será capaz de repropô-la àqueles que mais precisam. Uma igreja com mais sacerdotes. É, sem dúvida. Um dos maiores clamores da igreja na Amazônia, nós estamos agora empenhados no processo de preparação é, do sino, do que vai acontecer em outubro de 2019, este ano. E aparecem sempre nos relatórios uma chaga dolorosa: a igreja não tem sacerdotes suficientes? Precisamos de sacerdotes, sacerdotes ousados, missionários abertos. Temos santos e bons sacerdotes, sim, mas é insuficiente. Precisamos de mais padres, de mais sacerdotes? Para isso, nós precisamos crescer na cultura da animação vocacional. Essa cultura da animação vocacional vai depender de cada comunidade, de cada família. De cada comunidade, de cada paróquia, de cada grupo e movimento. De estimular as crianças a pensar em projetos de vida, de estimular os adolescentes e jovens a discernir a vontade de Deus. E assim, através da catequese, através das experiências de grupos e movimentos e propostas várias, poderemos ter, sem dúvida, mais sacerdotes. Mas muito mais do que mais sacerdotes, precisamos de leigos comprometidos e engajados a partir da própria vocação. Outra característica que nós queremos da igreja do futuro, que também já é do presente, mas tem que ser cada vez mais reforçada, é uma igreja jovial. Uma igreja cada vez mais com características juvenis. Portanto, no sentido de dinamicidade, flexibilidade, criatividade, Deus é o promotor da novidade. Eis que farei coisas novas. Deus é a novidade absoluta e a comunidade movida por Deus, dinamizada pelo Espírito Divino, ela sempre tem características novas, de jovialidade, de alegria, de entusiasmo, de paixão. Ela não envelhece. Uma comunidade que envelhece é uma comunidade que segue os dinamismos da cabeça, da mentalidade dos seus líderes. Porque se ela estiver aberta para as manifestações do espírito de Deus, ela está sempre se renovando. E acolher os jovens é o mandamento fundamental da pastoral dos nossos dias. Tivemos um Sínodo sobre Jovens, a Jornada Mundial da Juventude, 2019, e em todos os contextos, quando se fala de renovação pastoral, os jovens se fazem presentes. Aliás, no Panamá, eh, o Papa Francisco dizia: jovens, inquietem os adultos, provoquem os sacerdotes, os bispos, se façam presentes. Que bom! Portanto, precisamos sim, uma igreja mais alegre, mais dinâmica, jovial. Não uma igreja engessada, uma igreja sisuda, uma igreja né, seca. Não. O Evangelho não é assim. Deveremos testemunhar a alegria do Evangelho sempre. A leveza do Evangelho sempre. A beleza e a ternura do Evangelho sempre. E por último, concluo, uma igreja mais santa. Significa que todos nós somos chamados a cultivar cotidianamente a própria santidade. Uma igreja mais santa significa uma igreja que se livra de todo e qualquer escândalo. Aliás, o próprio Jesus já alertava seus discípulos sobre a questão dos escândalos. O escândalo é um, é um fato negativo que impacta sobre a fé dos irmãos. Mas quanto mais nós tivermos cristãos católicos convictos, vai amenizar o impacto dos escândalos. Mas infeliz daquele que provoca escândalos. Portanto, somos todos nós convocados a estarmos comprometidos com o processo de santidade a santidade do cotidiano. Guiados pelo espírito de oração, por uma vida espiritual mais autêntica, profunda, séria. Estamos todos comprometidos com o processo de conhecimento da pessoa de Jesus Cristo? E assim colocaremos em prática as consequências da fé, da esperança e da caridade. Uma igreja mais santa. É uma igreja que vive uma profunda comunhão com a pessoa de Jesus Cristo. Sem mim, vocês nada poderão fazer. Esse convite não é simplesmente para o Papa, para os bispos, para os sacerdotes. É para cada um de nós. Toda vez que um católico comete um grave pecado, está causando um mal-estar, um escândalo na igreja na própria família, na própria comunidade. Portanto, somos todos chamados a crescer nesse compromisso de termos e sermos uma igreja mais santa. Que Deus nos conceda a graça de sermos construtores, promotores, servidores, ministros dessa igreja cada vez mais bonita, cada vez mais brilhante, cada vez mais autêntica. Isso depende de cada um de nós. O futuro está aberto, portanto, não tenhamos medo. Lembremos da promessa convicta de Jesus: Eu estarei com vocês todos os dias até o fim do mundo. Portanto, a igreja segue o seu caminho. E o mesmo Jesus que a formou e a acompanha é aquele que nos compromete a estarmos profundamente envolvidos com esse ideal de uma igreja santa, até chegarmos um dia à plenitude. Esta igreja é a igreja peregrina, um dia seremos a igreja triunfante no céu. E assim poderemos dizer, como São Paulo. Combati o bom combate, terminei a minha carreira, guardei a fé. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo.